isso aí, meus amores. A Renatinha aqui falando diretamente do Fire Fight, a nossa segunda edição. A Renatinha está aqui com o atleta Yuri Cunha, que acabou de vencer o combate de espelho. Por que espelho, Renatinha? Porque foi empate. E Yuri empatou mesmo, Yuri? Conta isso pra Renatinha. Eu poderia ter conseguido a vitória, mas meu pai, ele pega muito no meu pé pra me treinar todos os dias, mas às vezes parece que a cama puxa a gente. Aí eu não consegui a vitória, né? Consegui o empate, mas isso já é bom porque incentiva os dois lutadores, né? E na próxima luta eu vou conseguir ganhar disparado. Então quer dizer que você vai querer sair desse empate? Vou, não vou ficar no empate não. A Renatinha pode fazer uma pergunta de rinha? Pode sim. E você quer fazer com ele de novo? Quero. Então vem cá, chega junto do canal da Renatinha. Chama ele lá, vai. Vamos fazer a revanche porque eu não quero ficar nesse empate. Vixe, revanche! E vem cá, chega pra cá, professor. A Renatinha tá aqui com ele, o idealizador aí do nosso evento Fire Fight, segunda edição, que tá com tudo, hein, Vilmar? Graças a Deus, a gente tá na segunda edição do Fire Fight, que vem bombando, né? Graças a Deus, muitos treinadores procurando pra colocar os seus atletas pra apresentar o seu trabalho, né? O Yuri é um menino talentoso, muitos já sabem disso, eu sou uma prova disso, né? Ele não tem treinado direito, devido a estudar online, muito tempo em casa, então assim, termina perdendo um pouco o foco. Mas mesmo assim conseguiu apresentar um bom Muay Thai, bem treinado, ele consegue apresentar melhor que isso. É um menino que tem futuro. Vamos a mesma pergunta que a Renatinha fez, professor Vilmar, para o outro professor. Você achou que foi empate? Olha, eu acredito que sim, pelo seguinte, são duas crianças, entendeu? Eu acho que a vitória, ela não é mais importante do que a determinação. Bonito. Eles têm isso. Eles têm determinação, eles têm garra, eles têm postura. E cá entre nós, eles hoje foram professores de muitos adultos. Eles hoje deram aula de Muay Thai. Isso é que é importante. Eles foram lá em cima, mostraram técnica, mostraram vontade, mostraram garra, disposição e mostraram serenidade, o que é importante. Você vê que nenhum dos dois perdeu a postura. São crianças. São crianças. São crianças. Deram aula de Muay Thai. Não desesperaram momento nenhum, foram lá e fizeram o que tinha que fazer com qualidade. Estão de parabéns os dois. Então pronto, é empate mesmo. A Renatinha vai deixar o microfone aqui com o Yuri. Chega pra cá, Yuri. Eu quero que vocês deem aquele grito de alegria, porque hoje é sabadão e você ganhou. Fui! Salve Deus, salve Yuri. Perdeu até a voz. Daqui a pouquinho, mais um pouquinho de Renatinha Online, aqui direto pra você.